essa vai ficar pra tu aprender. Eu pegar, da próxima vez eu bato mesmo nessa moto aqui pra ver. Mas se com a baguinha pra trás, você vai ver o pato. Pra trás? E por acaso você é alguma mulher pra usar com a baguinha pra trás, é? Me diga. Mas você é muito doidão pra você ver se eu dou nas porradas. Tu? Bicho da cara de quem, cara? Por quê? Por causa dessa moto aqui? Tem vergonha, Roberto? Essa moto da polícia, é Diana. É de quem? É Diana. Oxe, eu não nem aí tá pra tu, porque não tá na casa do pai Se dela. eu não vi esse vídeo que você botou aí, Vai fazer o quê? Vai dar uma pisgada de quem quer que eu agarre você? só quer apanhar. Você vai apanhar. Que eu era de não quer que garra com ele não, gente. Porque você vai ficar viciado. Vai se lascar. Diga pra eu gravar. Só se lascar você. Oxe, você tá pensando o quê? Mas eu... Oi, oi. Cai não. Hein? Cai não. Aqui, ó. Venha. Venha, Zé Roberto. Tem que ouvir esse carrinho seu? Oxe, já tá virado pra lá, pra baixo. Oxe, aí, ó. Você tá pensando o quê? Ei, ei. Vem cá. Vem cá. Diga. Já fez o almoço? Não. Oxe, e vai comer o quê? Vamos precisar na casa do meu filho. Eu tô me sacando uma bola dos outros, pô. É. Oxe, café de João de Agenor. A gente não paga nem o cu. Não sei ficar até calado. Fique calado mesmo que você tá errado, viu? Perto. Ei, ei. Vá dormir, que sou mais sono, vá. É, homem, não dormi de noite. Bota também nessa baguinha, poxa. Dormi de noite não, saudade da minha preta. Ei, só Pedro não tá nem aí, ela tá tomando banho de praia. É? E tomando água de coco. Comendo lá, churrasco. Churrasco calmo. É isso mesmo. É, tá com uma fuga, rapaz. Tá só trabalhando, o cara tem que tomar uma fuga. Bicho bonito, tá? Onde é que ele bota a calça? Ó, minha, ele bota no pé do umbigo. Ó, pronto. Agora ele arrumou. Pô, que gostoso desse. Tu mal, até o próximo vídeo, gente. Ai, Copinho tem. gostoso. Oxai, vai, Zé. Ai.